a solitary man, and when the sun goes down, your memory's back around. Vingança cega. And your heart is breaking now. This here was your father's land. Nothing that you can pretend. You love justice and you love peace. When the time will come to kill, to destroy who loves to kill, then your hand will stop the act and your conscience will be satisfied. Yes, you're a good man. No one will put you down. Your bill is right. Don't worry, man. Keep going, you know the way. That's the right way. Keep going. Fechado por ordem do Sr. Magô. O vício e o pecado estão banidos desta cidade. Não tem ninguém aqui. Babaxixo! Ora, que diabo! Me custou a renda de uma semana. Não conhece galinha? Se você acorda elas desse jeito, não botam ovos. Bem, mas afinal você quer ovos. Você é o xerife? Você é o presidente McKinley? Ora, o que é isso? Não temos xerife nenhum aqui. Não temos nada. Tudo pertence a McGowan. Escuta, que cheiro é esse no ar? O suave odor aqui também pertence a McGowan. É da mina de prata que é de McGowan, é claro. Onde tem uma cidade com xerife? Tenho que receber uma recompensa. Bem, você podia tentar ir a Cassidy, mas com essa chuvarada eu não te aconselho. Tem algum lugar onde eu possa dormir? A cabana. É para os mineiros. Mas antes você precisa da permissão de McGowan. Se quer saber, nunca vai conseguir. E onde está esse McGowan? Leve uma dúzia de ovos. Eles são ótimos no café da manhã. Ah, caminho de Cassidy. Boa noite. É muito tarde. Não vai querer suas galinhas acordadas. Onde está a McGowan? Moro numa colina oeste da cidade, mas deve falar com o Voller. Eu sou cão de guarda. Seu nome é Voller. Deve estar lá no salão. Sim, ele está lá. Pobres jogadores. Três cartas, Flamengo. Duas. Uma. Uma.
Onde está Voller? Hã? Voller. O que foi? Está perguntando por Voller. O que quer dele? Quero saber onde tem um lugar onde eu possa passar a noite. Bem, vieram a um lugar onde as pessoas veem vocês cheios de lama como dois porcos e nem pensam em oferecer cama a vocês. Acho que escolheu o lugar errado, cara. Quero oferecer uma cerveja ao meu amigo. Este aqui. Ele fez uma longa viagem. Eu abro com 100. Não servimos álcool aqui depois da meia-noite. Eles sempre obedecem ao regulamento. Menos nas cartas. Hein? Eu vou. 500. São 500. Deu 500 e mais 500. É, dinheiro demais pra mim. Eu estou fora. Vou, né? Pra ele deve pagar 500 agora. Tá fazendo pressão demais, Voller. Não vai levar assim a minha prata, não. Você tem uma sorte como eu nunca vi. A grana é sua. Desisto de tentar te vencer. Então cai fora. Eu aposto $5.000 com você. Certo, amigo. Mas antes quero ver seus $5.000. Eles estão ali. É só entregar ele para o xerife. Isso é uma piada? Só seu amigo achou graça. Não aceitamos qualquer um aqui. Eu sei. Esse é um lugar pacato. Você também não acha? Essa gente é honesta e íntegra. E todos trabalhadores, a serviço de Mangon. Até morrerem envenenados nas minas. Quem é você? Sempre me chamo de Blade. Eu costumo deixar que esta lâmina fale por mim. O que quer? Tentar a sorte com seu baralho. Vamos jogar. Eu não gosto de pôquer. O quê? Quem tira a carta mais alta ganha, certo? Primeiro você. Nove. Dez. Agora dobra nada. Thank you.
pare. Como pode ver, conheço outras linguagens. Calvante, ataque, vamos! Largue isso bem devagar, ou não terá a mesma sorte que os seus cães. Seus pés vão cheirar mal quando tirar as botas. Isso aí. Eu queria $5.000, não o seu cheiro. Cai fora, Craven. Outra vez? Cai fora. Seu miserável, vai me deixar assim? Você é o miserável mais imprevisível que eu já encontrei pela frente. Não desperdice o fôlego. Pode querer correr. E quando eu precisar de dinheiro, de novo... Não! Não! Adeus! Eles vêm vindo, mas não conseguirão me assustar. Vamos, não parem! Andem logo com essa porcaria! Jackson, vem aqui e lubrifique essas rodas! Vamos andando, vamos! Espero não encontrar o bando de Dolman de novo. Meus quatro homens conhecem um caminho bem ao norte de onde Dolman está operando. Eles vão te acompanhar até Selma. De lá não terá problemas. O que acha? Eu agradeço. Não é de quê? E volte sempre aqui. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ei, Billy, me traz um daqueles charutos que vendem em Selma, tá bom? Tá bem. You love justice and...
adivinhe o que é. Quem é você? O que quer aqui? Muita gente tem me perguntado isso ultimamente. Onde está seu pai? Fique onde está. Levante as mãos. Acima do chapéu. Debra, eu vou cuidar disso. Olhe bem para ela, Magoan. E pense duas vezes. Não vai precisar da arma, Magoan. Quem é você? Um dia você vai ficar sabendo. Hoje eu vim discutir preços. Preços? Você me paga $2.000 por semana. E eu comando seus homens. Você tem imaginação. Vale a pena melhorar suas defesas. Com Dolman devorando sua prata assim que você extrai. O Império Magoan não vai durar. Já contratei um exército para defender meu império. A batalha será curta, comandante, sem um pouco de observação. Um erro fatal. Você ainda tem tempo suficiente para chegar a Satanville antes que eu mande Voller reforçar ainda mais o jantar de seus cães. E deram informação errada. Porque nós entramos num acordo, seus cães e eu. Pense bem, Magoan. Leve nosso amigo para um passeio. Ei, animal. Meus amigos querem ver como você se sai. Estou desarmado. Joguem suas armas, rapazes. Meus suprimentos são todos seus. Thank you.
Vai pagar por isso, seu bastardo. Acho que nos saímos bem. Sim, vamos. Parem. Se não levarmos ele de volta, Wohler vai pensar que é tudo mentira nossa. Vamos. Gosto dos seus arpejos, gosto do seu nariz. Johnny, só vou te matar. Eu como um batido lá no orvalho da manhã. Gosto dos seus arpejos, mas gosto do seu nariz. É como... Johnny, olhe lá, olhe. Meu pai já dizia que homens mortos é melhor a gente deixar em paz. Eu vou desviar. Não, espere. Onde vai? Não dá pra passar por lá com as carroças. Pra que se Angela, mover? Angela, Johnny tem razão. Pode haver encrenca. Angela, não! Lá vamos nós, mulheres. Lamento, McGowan, mas se você não pode garantir a entrega da sua prata, teremos que transferir o contrato para Virginia City em junho próximo.
Mas se os bandidos vivem atacando a carroça, como é que eu posso garantir? Cabe ao Ministério da Fazenda enviar escoltas adequadas para isso. O secretário do Exército, Fisk, se queixou que perdeu homens demais. E não é o que diz o contrato. Diz que é toda a sua responsabilidade, até Fort Riley, Texas. E também fornece fundos para contratar guardas. Onde estão? Bem, estamos fazendo todo o possível, mas esse bandido Dolman, ele tem muitos homens e está bem organizado. Eu entendo. Olha, só o que eu posso fazer é um pedido a Fisk solicitando que o exército mande mais homens. O resto é problema seu. Manterei contato. Certo. Obrigado. Voller. Eu acho que não tenho forças para continuar com esse trabalho. Comecei a ter visões do meu túmulo. Ora, McGowan, o que é isso? Eu sei o que estou dizendo, mas não é isso que eu queria falar com você. Debra nunca se envolveu com a mina. Eu acho que devia mandá-la para Nova Orleans para aprender a ser uma dama. Você leva Debra até lá? Claro. Encontrarei com ela assim que acertar as coisas aqui. De repente, o Império me parece muito frio. Conhece a sensação? Da próxima vez vou fazer ele lavar. Ei, gente, vem, eu vou na frente. Espiando as mulheres de novo, hein? Quando te encontramos, não pensamos que escaparia. Vamos ver a perna. O que há com ela? Nada grave, considerando o seu físico, mas ela só tem um buraco muito grande que eu vou tentar consertar. Vamos lá. Você é um Quaker? Quem? Eu, um Quaker? Essas mulheres são casadas com você? Casadas? Casadas? Se eu fosse casado com essas cinco garotas, eu já estaria morto de dor de cabeça. Elas são apenas o meu capital. Se doer muito, veja... Beba isso. Não é das melhores marcas, mas quebra um galho. Ouça, você vai... Ou costura sua perna, ou você fica com a gangrena. Ah, é médico, é? Não, na verdade eu trabalhava como alfaiate em St. Louis, mas se tiver alguma objeção... E vai pôr botões. Foi uma cilada perfeita. Não devem ter tido problemas. Bem, você podia ter me contado antes. Talvez pudessem fazer algo inesperado. Não quis arriscar. Alguém poderia ir buscar ajuda se precisassem. Mande Billy, o homem Teb, selar os cavalos. Certo. Sem o cavalo, ele não vai poder chegar longe. Vamos. Parem. Parem. A carroça passou por aqui há menos de 6 horas. Vamos seguir os rastros. Ei, vocês! O que estão fazendo aqui? Estávamos indo para Cassidy, mas no meio do caminho, o desfiladeiro estava interrompido. Por isso viemos por este caminho e nós acampamos aqui. Ei, por acaso não viram os caras pelo desfiladeiro? Teria sido ótimo.
As garotas aqui estão loucas para mostrar seus talentos. Estamos indo para um salão lá em Weston, mas não é fácil cozinhar galinhas quentes todo o tempo. Sim, entendi. É um grande desgosto para mim não ter tempo de saborear as delícias do seu espetáculo. Ouça, existe um outro caminho que podemos fazer. Eu não conheço muito bem essas bandas. E queremos muito chegar em Weston. Quem você está escondendo naquela carroça? Hã? Não tem ninguém na carroça. Pra que as armas? Aí dentro do carro! Parem, estão destruindo a minha carroça! Vou levar semanas para consertar! Oh, meu Deus, olhem esse chapéu! Vejam só o que fizeram, seus ignorantes! Era novinho, importado de Paris, me custou 64 dólares em Nova Orleans! E agora quem vai pagar? Cala essa boca! Procurem lá dentro da carroça, os cães não podem ter se enganado! Não podem fazer isso, não estamos escondendo nada! Não tem nada, só um monte de roupa. Só se estiver nas paredes. Cães idiotas. Vamos embora. Viu? O truque deu certo. Só me custou 5 dólares e comprei em Bitter Creek. Mas você vai me dar um outro novo. Nada disso. Pode ser bonito, mas é tão sujo como qualquer outro homem. Logo que melhorar, vamos a Sutton. Estou morrendo de vontade de dançar. Sutton, você está louco. Magoa não vai permitir nenhum artista nos limites daquela cidade. Não se preocupe, eu arranjarei uma licença. Eu só quero ver. Ele deve estar em algum lugar. Levem os cães e procurem por toda a parte. Tragam ele para a cidade. Sr. Voller, a diligência já chegou. Está pronto.
Vou carregar a bagagem. Está bem. Ei, você, volte para a diligência. Está na hora de partir. Mas o que é isso? Os passageiros têm direito a descansar. Aqui nós é que decidimos os direitos dos passageiros. Mas escuta, eu quero ir no banheiro. Vamos logo, suba. Está na hora de partir. Que homem estúpido. Deviam ficar gratos pelo senhor Magoa ter providenciado uma escota para proteger vocês da viagem. Suba. Vamos logo. Lá vamos nós. Os aplausos. É Johnny Johnny e suas meninas. Todos devem saber que estamos aqui. É o famoso balé parisiense! Pela primeira vez, o oeste do Mississippi verão a famosa dança das jarreteiras! As mais lindas garotas do território! Haverá um show esta tarde ao ar livre! Venham, venham todos! Venham! Esperem o show desta tarde, então vocês vão ver coisas que nunca sonharam! Essa é a hora, rapaz! 4 horas! É um lugar tão bom quanto o outro, se os convencer a nos deixarem ficar. Eles vão deixar. Ao trabalho, Lucy! Para o sudoeste 2 vezes por ano, mas nunca vi uma estrada tão ruim como esta. O que acha, senhorita? O que acha de mudarmos de linha em Dallas? Sim, e talvez muito antes. E pode ter certeza de que vou reclamar e muito. Nunca tive um tratamento tão indelicado e descortês em toda a minha vida. Bem, a senhora pode protestar o quanto quiser, mas a rota foi mudada por um motivo. Essa área toda está infestada de bandidos. Meu Deus, marginais perigosos! Waller, quanto falta para a próxima parada? Meia milha. Quer um gole de rum? Não, obrigada. É importado da Jamaica. Muito bem, passem as armas e quietinhos, não tentem nada. Vocês 4, saiam da carruagem. Tá ficando doido, amigo? Oh. Oh. Quero que ponham todas as mãos acima da cabeça onde eu possa vê-los. Pegue o dinheiro desse cara. Vamos, bora. Não, não, não me matem. Eu tenho pouco dinheiro. Ah, com isso. Pega de choro. Pensão. Vamos. Olha, vejam só, a filha de Edward McGowan. É, parece que vem chuva. Muito bem, vamos. Chicotados em cada uma dessas pecadoras e raspem suas cabeças. E que o bom Deus afaste a tentação de Satanás. Podem começar com aquela que está berrando como um demônio em pessoa.
Que demônio! Você é o verdadeiro demônio aceitando garotas inocentes! Deixe-me levá-las! Eu juro que nós nunca mais voltaremos! Eu juro que nós nunca mais voltaremos! Afaste-se, cale a boca! Não! Cale-se! Vamos atrás dele! Ah! Ajuda a desamarrar! Eram 28 armas contra apenas uma! Atrás dele! Parar, Magoa. Bandidos atacaram a diligência. Levaram sua filha, Débora. Foi Voller. Onde está ela? Olhe lá. Não é fácil reconhecer alguém lá em cima da colina. Dê o binóculo a ele. Diga, Voller, que estou disposto a pagar o que quiser. Voller? Voller, não sou tão velho nem tão idiota para não ter percebido logo que isso foi organizado pelo próprio Voller. Não se precipite para roubar esse dinheiro. Você tem bastante tempo para reunir tudo o que tem e toda a prata de sua mina. Vamos, manteremos contato. Veja-se, ande com carregamento.
Eu quero a carroça da punição antes do anoitecer. Vamos lá. Andem, depressa. Vocês são um bando de indolentes. Tem que merecer o que ganham. Sua ajuda é a última coisa que eu queria pedir. Infelizmente, não tem escolha. Ah, diga o preço. Eu te dou 10 mil. 10 vezes isso. Você ficou louco. Isso não faz sentido. Olha o minério que estão recolhendo. É para atender às exigências dos marginais. Eu renunciei às remessas ao Fort Riley e, como resultado, perderei meu contrato com o governo. Dez vezes dez. Está bem. Mas eu quero minha filha de volta sã e salva. Se falhar... Não terminei. Soube que anos atrás o ar aqui era puro. Uma vida calma e tranquila. Não valia nada. Mas eu mudei tudo isso e agora é meu. O que mais você quer? Quero que deixe meu amigo Johnny... se instalar de vez em Sutterville e reabrir o salão. Esses coitados vão ter uma forma de distração. Ha! Reabrir o salão! Esses homens vão ter que trabalhar e não se distrair com repulsivos espetáculos da Babilônia. Não vai expulsar, essa terra é minha. Agora é minha. No dia do juízo final, você será o primeiro da fila, McGowan. Vira gente de todo canto para assistir aos nossos shows. Ah, olha só essa placa. Nem o Peco Zindala tem uma placa como essa. Hã? Ei, Short! Ei, escutem todos, vejam só. Vai ficar ótimo. Vamos, querido. Falta limpar o segundo andar. Tá ficando ótimo. Vamos, garota, pra cima. Sempre foi o sonho de Johnny ter o seu local fixo. Agora finalmente tem um. Qual é teu grande sonho? Eu não sonho mais. Mas sabe, às vezes eu penso que se tivesse muito dinheiro eu iria embora... pra Paris, ou Londres, ou seja onde for. Quero dizer, eu viajaria pra onde eu quisesse. E depois? Voltaria pra casa? Sei que não devia perguntar. Vai ficar? Quem sabe? É difícil ter certeza. Dez vezes dez. Sem dúvida, seu preço é alto. E isso tudo é por Débora. Você deve seguir a trilha que leva às montanhas. Eles aparecerão quando for conveniente. Mas fique alerta. Eles queriam que eu fosse. Infelizmente, não sou mais capaz nem de defender a mim, muito menos a minha filha. Mas não estou tentando te comover. É, seu dinheiro pode comprar tudo que tem um preço. Até a gente morre por isso. Mas não pode comprar uma coisa que você nunca teve. Humanidade. Importa-se de me dizer qual o seu verdadeiro nome? Para um homem com sua consciência, duvido que signifique muito. Meu verdadeiro nome
Está enterrado em meio a um túmulo de madeira com meu pai. Você é o filho de Gerald. Gerald Merton? Sou. E então, como se sente? Sua esposa e filha aqui. Vamos, tirem eles de lá. Não! Papai! Papai! Não! Foi um acidente. Não tive culpa. Foi só um acidente. Não foi culpa de ninguém. Foi, sim. Você roubou a terra, lembra-se? Não! Eu comprei a terra! Sob concessão territorial! E destruiu um homem com isso. Gerald Merton não quis acompanhar o movimento do progresso. Os minerais que havia sob a terra de seu pai enriqueceram o mundo. Principalmente você. Não, se os minerais trouxeram ganância, doenças e corrupção. Olhe para os mineiros. Pois bem, me mate. Estoure meus miolos se acha que isso vai vingar seu pai. Mas ouça bem. Escolheu o inimigo errado. Eu sei disso. Mas é o fim para você, Magoan. Durante 20 anos sonhei em te enfrentar e te matar pelo que fez ao meu pai. Você não vale nem o metal dos meus cartuchos. Não vale, não. E o pior castigo agora é você ter que sobreviver. Presta atenção, Blade. Não preciso de seu perdão e sua piedade. Só quero que você mate. Mate o seu e o meu inimigo. Voller. É Voller que você deve matar. Ele raptou Debra. Ele é um louco sanguinário. Ele quer o império e eu não posso impedir. Só você pode detê-lo agora. Tenho receio. Receio do que pode fazer a Debra. Preciso salvá-la. Quando trabalha para McGowan? É, eu preciso ganhar a vida. Já pode soltar Debra. O dinheiro do resgate está aqui. Não me diga que o velho idiota se esqueceu. Era ele que devia vir buscar a sua linda filhinha, não você. Que diferença faz? O que conta é que você receba seu ouro e que Debra volte a Satanville.
Então jogue fora sua arma. Ora, vamos. Não tem por que agir assim. Quero ser bem claro. Cumpro a minha parte. Está bem, eu entendi. Eu vou soltar a garota, mas saia de cima do meu ouro. Por agora. Você não entende muito de mulheres, não é, rapaz? Por que é que tinha que se envolver nisso? É um assunto de família. Ei, Voller! Aqui só tem pedras! Segurem-no. Ele tem razão. Aquele velho paralítico Sovina. Não seja tolo, Hans. Meu pai nunca quebraria um acordo. Você não devia tentar fazer isso. Levar a garota e fugir com o meu ouro. Onde o escondeu? Não. Melhor me matar. Me mate enquanto pode. Um dia eu acabo com você. Voller, acho que sei como refrescar a memória dele. Fizeram com ele, miseráveis! Oh.
Ei, animal! Olhe só! Ela não é uma gracinha. Pois eu espero que ela te ajude a recuperar a memória, cara. É. Quer salvar o seu herói ou não? Hum? Quer salvá-lo? Só tem que fazer é pedir a ele que diga onde escondeu o meu ouro. Hum? Hum? Deixa ela ir embora. Eu vou te mostrar onde escondi o ouro. Mas antes, deixa ela ir embora. Bem, agora só te resta mesmo dizer adeus, pois eu e ele temos uma conta a acertar. Hã? Vai embora daqui. Não. Não posso fazer isso. Não quero que morra. Não. Não seja tola. Não. Se ficar, ele matará nós dois. Não. Agora que John está morto, só me resta você. Muito bem, vamos embora. Já perdemos tempo demais. Se ela está tão decidida, que venha também. Você nos poupou o trabalho de cavar sua sepultura. Está vendo o sol? É a sua sentença, amigo. Reservei para você a morte mais lenta que meu coração pôde pensar. Seu animal! Seu miserável! Eu vou arrancar os seus olhos! Sua ordinária... Maldito! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Assim está bom. Oh, o que é? Não pode fechar os olhos, né? Eu só espero que algum escorpião te mate antes do sol queimar os seus olhos. Adeus, amigo. Te contar tudo. Tá ficando velho, Magoo. Acabado. Por que não se retira e deixa o lugar para mim? Papai, eu quero que você abençoe nossa futura união. Se eu te tirar daí com vida, lembre-se. Bert Craven nunca esquece. Vamos, mexam-se. Estão todos esperando. Vamos. Subam aí. Vão embora! E nunca mais voltem! É assim que se limpa uma cidade. Chegou a hora dessa cidade ter um pouco de paz. Visto que Magoo e eu achamos que é necessário. Bem, devido à enfermidade,
O velho quer que eu o substitua inteiramente na direção desta mina. E quero aproveitar a oportunidade para comunicar a todos que a senhorita Débora e eu nos casaremos em breve. Coisa pra gente comer antes que escureça. Só que dá se meterem como ordinárias, se tornaram os molengas. O que eu disse? De pé! De pé, eu disse! Deixa ele embaixo, seu bastardo! Tenho uma coisa a dizer. Era duro trabalhar para o velho Magoa, mas você passou dos limites. Ei, você ficou totalmente louco. Larga essa pá! Pare de nos tratar como se fôssemos animais, ou vai você mesmo trabalhar na mina. Isso sirva de exemplo a todos. Agora vamos, volte ao trabalho. Vamos mostrar que não temos medo disso. Vamos lá.
Esse é o último aviso. Nós não vamos mais tolerar nenhuma insubordinação. E não aceitamos nenhuma de suas solicitações ou queixas. E agora, ou volto imediatamente ao trabalho, ou mando os meus homens abrirem fogo. Voller. Não vai conseguir autoridade agindo pela força. Não, Voller. Fogo! Hoje, outra vez, e nada. Não se preocupe, você vai recuperar a visão, mesmo que isso demore muito. Por que está cuidando de mim? Uma vez você me salvou a vida, não se lembra? E também cortei sua mão. Pois bem, agora eu tenho uma de aço, que é duas vezes mais forte que a de antes. Mas vamos deixar essa conversa triste para lá. Beba e pare de sentir pena de si próprio. Sabe de uma coisa, Craven? Quando a gente fica cego, existe um mundo novo. A gente vê coisas que nunca viu antes. Thank you.
Bem, nós temos que mudar esses cavalos, não é mesmo? Por isso estamos esperando aqui. Ei, amigos, como aguentam morar neste buraco perdido? Até duas semanas atrás não tinha nenhum uísque aqui. Teve sorte, madame. Ei, caipira. Ei, montanhês. Bota um uísquinho aí pra mim, tá? Eu a chamei de madame. Não gostou disso? Eu não. Tá horrível. Bem, eu não nasci com este maldito gancho. Um bastardo me cortou a mão com o machado. É, eu lembro quando chegaram, um tal de Blade. Mas acho que Blade não vai cortar a mão de mais ninguém. Ah, é? Pois Blade continua vivo e cruel como sempre. E vai voltar aqui em busca de sangue. Onde ele está? Parece um animal ferido. Mas está se recuperando rápido. Não respondeu a minha pergunta. Onde está ele? Depende de quanto seu chefe está disposto a pagar. Eu só queria poder estar com vocês essa hora. Muito bem. Esses rapazes são eficientes. Se você disser verdade, eles o pegarão. Se não, vai precisar de pelo menos mais 3 ganchos. Tome. Não precisa se preocupar com nada. Ele está cego e desarmado. Sossegue. Nós voltaremos amanhã com a cabeça dele. Muito bem, amigos. Em frente. Calma. Fique quieto. Está escondido ali adiante. Eu espero aqui. Não enxergo nada aqui dentro. Vocês dois vão na frente. Nós damos cobertura. Bem, que estão esperando? Vamos!
Em frente. Onde você está, seu canalha? Você disse que estava cego. Falou que não podia olhar para o sol. Você mentiu, canalha. Mentiu o tempo todo. Disse que via as coisas diferente. Estava mentindo. Eu te avisei. Enxergava através de tudo o que você dizia. Chegou a hora, Bert. Atire! Atrás dele. O dobro ou nada, Voller. Apareça! Apareça se tiver coragem! Estou bem na sua frente. Thank you.
ovos te farão bem na viagem. You. Hello. A song is a remand. That's not the life you want to live all by yourself. So go back to your land. Yes, you're a good man. No one will put you down. Your feelings right.